Fala, meus queridos do canal Cedrix React. Cedrix mais uma vez com vocês, trazendo mais um react, galera. E antes de começarmos o react, não esqueça de deixar aquele like aí no canal, no nosso vídeo, porque é muito importante. Também inscreva-se no canal, galera, e clique no sininho da notificação para sempre ficar por dentro de tudo que rola aqui no canal. Também estarei deixando o Instagram, se vocês quiserem se inscrever no Instagram do Cedrix React, estará passando aqui na tela para vocês, galera. E hoje estaremos reagindo uma música da Celine Dion, muito conhecida, My Heart Will Go On. Beleza, galera? Essa música aí foi pedida pelos nossos inscritos, pelo Linaldo Dias e o Denilson Belo de Oliveira. Beleza, galera? Então vamos curtir esse react aí com o nosso Gabriel Henrique. Solta a vinheta! Beleza, então, galera, vamos para o react. Gabriel Henrique, My Heart Will Go On, da Celine Dion. 3, 2, 1, reagindo. Concentração, Gabriel Henrique, concentrado, como sempre, no começo da música. Cara, essa música é alta, hein, mano. Cara, que timbre, mano. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on, for you. Caraca, mano, esse é um fenômeno, cara. Sem palavras, galera. Sem palavras. Perfeição, mano. Caraca, cara, sutileza, cara, que timbre, mano. Potência, velho. Yeah!
Sem palavra, não. Melhor cantor, cara, do Brasil, cara. Parabéns aí, Gabriel Reck. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do react, galera. Meu, fiquei sem palavras, cara. Tá louco, cara, tá demais, Gabriel Henrique, cara. Melhor cantor do Brasil, indiscutivelmente, nos dias de hoje. Gabriel Henrique tem uma técnica apuradíssima, um poder vocal extraordinário. É, tem tudo que um grande cantor precisa ter e ele merece todo esse reconhecimento que ele tá tendo aí. Parabéns mais uma vez aí, Gabriel Henrique. Obrigado, então, galera, quem curtiu o react aí, não esqueça então de deixar aquele like, de se inscrever no canal aí e clicar no sininho da notificação. Espero ver vocês de novo aqui no próximo react. Um abraço do Cedrix, beijo no coração, fui, tchau!